essa daqui é a picareta dos deuses. Ela tem um poder secreto. Na realidade, essa daqui é a picareta dos deuses. Ela é incrível. Além dela ser uma picareta com ponta de Supremium, que é um dos melhores minérios do meu mod, tornando ela praticamente indestrutível, ela tem o cabo de Blaze, fazendo que quando eu quebro o minério, ele já vem esquentado. E se não fosse o suficiente, ela tem níveis. Eu sei que ela tá no nível 1 agora, isso é ruim. Mas hoje eu tô aqui pra minerar em linha reta por um tempo gigantesco e conseguir minérios. E principalmente evoluir essa belezinha aqui. Eu quero chegar ao menos no nível 10. Na real, o que acontece é que eu tenho essa loja de minérios aqui. E ela foi tão sucesso que esvaziou 1, 2, 3 baús. E alguns outros deu até lucro. Então, já que tá esvaziando tudo, eu preciso de minérios e aproveitar para evoluir minha picareta. Sem falar que eu fiz uma encomendinha pro Delete. Ele queria comprar quartzo, mas não é uma quantidade qualquer. Ele quer basicamente mais de 3 mil blocos de quartzo. Eu sei que é muito, mas eu criei um plano para conseguir isso. Então já se inscreve e deixa o gostei que vai valer muito a pena esse vídeo. Até porque o canal do Lajota é Stonks todo dia a 12h30. Então, gente, ativa a sininha aí. Chegando aqui na nossa humilde casa, que tem o Mequetrefe, nosso gatinho lindo, eu tenho um sistema de baús e nele eu guardo tudo. Eu já tenho 500 blocos de quartzo. O mais legal disso tudo é que eu tenho uma plantação de quartzo, que eu posso simplesmente pegar essas sementes de quartzo e fazer mais. Porém, como eu não sou burro nem nada, eu não vou ficar minerando no Nether, né? Então, a primeira coisa que eu quero fazer é pegar todas as minhas plantações de minérios e transformar em plantações de quartzo e netherita. Mas eu ainda não tenho netherita, né? Tá, isso é só parte do problema. Vamos tentar resolver com o Bruninho. Chua, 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 chua. É um barulho de quando você bebe sangue, não fica igualzinho? Mano, tem uma criança aqui, velho. Mano, como ele ficou menor? Você tem netherita pra vender? Eu tenho, velho. Pior que eu minerei bastante. Mano, eu quero 4 barrinhas. Quanto que fica aí? Na amizade, na amizade. Eu só tenho minério. Ah, então 16 minério. Quanto que fica aí na amizade? 2 conto? Na amizade? Depende. Você vai me prender, LG? Não tem nem... Eu não fiz nem a delegacia ainda. Nem tem como prender. Eu tô perguntando se você vai me prender, LG. Agora? Agora não. Você é só inocente. Não, sou inocente. Entendi. Você fez alguma coisa agora? Qual coisa que eu fiz antes desse episódio, eu sou inocente. Esse episódio meu ou seu? Não, tá falando... Atual no tempo. Bruninho. Vamos deixar o seguinte, talvez eu faça a vista grossa, vamos pensar. Ai, Deus do céu, tá, vai, vamos lá, vintão. 3 contos. Caralho, o cara só desceu pra trinco. Véi, eu vendo 1 conto cada minério, pronto. 15ão, 1 real de desconto. Pelo amor de Deus, Alex. Vai, que 15ão de amigo, vai, 15ão vai, de amigo. Vai. Eu sempre tô vendo as coisas ainda pra você, véi. Pera aí que eu tô pegando dinheiro que eu não tenho trocado aqui, calma aí. Não. Não. Eu tava trocando as notas pra ter nota de 1. Toma aqui, ó. Netherita! Tô feliz, papá. Joga mais, fartou, joga mais. Eu joguei espalhado, você deu tudo em nota de 1, vacilo. Tamo junto, tá? Bom, pega essas netheritinhas aqui, põe na fornalha suprema. Prontinho, mistura aqui tudo e temos 4 barras de netherite. Eu faço essa sementinha aqui maneira, a semente base, e agora é bem simples. É que não tem efeito sonoro, deu o que fazer, entendeu? Ignora a gente, finge que não aconteceu, fiquei com vergonha aqui. Oba! Semente de netherita! Aparentemente, para poder plantar essa semente de netherita, eu vou precisar de uma essência roxa. Ela usa 5 vermelhas. Meu Deus, isso vai ser impossível. Tá, eu vou dar um jeito. Mas na real, eu já sabia que eu ia fazer isso. Porque para quem sabe, o último vídeo de ontem, vocês têm que assistir, que tá muito bom. Eu fiquei até de madrugada gravando. Então hoje eu fui preparando algumas coisas para hoje. Ó, esse daqui é todo o meu sistema de baús. São os meus HDs. Pegar esse HD aqui, ó, que tem todos os meus itens e arrancar ele. Quando eu abrir o sistema de baús aqui, não vai ter nada. E eu deixei tudo pronto para fazer 4 essências de Insanium. Para caso eu precise para alguma coisa no futuro. Como agora que eu vou precisar de uma? Eu tenho 4.096 essências de Inferium. O que eu faço com elas é o seguinte. Eu transformo essas 4.000 essências em... Até quebrou o cristalzinho, pra vocês terem ideia. E eu vou fazer 2 cristais de infusão. Na real, 3, só por garantia. Vou tirar esse HD de novo e colocar esse daqui. Podemos continuar agora. Prontinho. Eu transformei 4.000 essências em 1.024 da verde, que é nível 2. Essas 1.024 da nível 2 vão virar 256 da nível 3. O que vão virar 64 da nível 4, para virar 16 da nível 5, para virar 4 da nível 6, que dá para transformar em uma da... não tem nível 7. Agora que eu expliquei isso para vocês, eu posso voltar tudo aqui ao normal. Vou pegar uma dessa, uma terra e uma enxada. E vou fazer a melhor terra do modpack. Apenas com ela é possível vir aqui
e plantar netherita. Com isso, agora tem uma plantação de netherita e de quartzo, os dois minérios do Nether. E quando a gente for minerar em linha reta, a gente vai poder pegar os outros minérios do Minecraft. E olha, acelerando ela em 256, vocês podem ver como que funciona. Ela dropa essência de netherita. A parte boa é que rapidinho eu peguei 16 essências que já viraram duas barras dela. Então, agora a gente tá bem na fita. Agora entra a parte legal. Já que eu vou minerar todos os minérios do mundo normal do Minecraft, vamos deixar toda a nossa plantação focada em quartzo e um pouquinho em netherita. E vamos automatizar isso. A primeira parte disso tudo é fazer um cabo de importação. Para fazer ele até que é simples. Eu faço o cabo. E pronto, isso é um importador. A melhor forma de testar ele é simplesmente plantando netherita aqui, o importador aqui e um cabo aqui. A gente não tem nada que a plantação de netherita fornece nesse local aqui. Aqui vai ter um baú, pega o item do baú, escreve o netherite e temos aqui o item de netherita. Funcionou. Eu até quero deixar isso mais bonitinho agora, mas ainda não vale a pena. Ok, eu pensei muito e cheguei num jeito de fazer isso aqui de uma forma legal. O primeiro passo de tudo vai ser fazer isso, um baú do fim. Na real, dois baús do fim. O meu plano é colocar ele aqui e colocar roxo, roxo, roxo. Sim, esse não é um baú do fim normal. É um baú do fim que não é só meu, é de todo mundo que usar essa mesma combinação de cor. Significa que esse cabo de importação teoricamente vai funcionar aqui. Vamos ver. Ó, esse é um baú do fim normal. Roxo, roxo, roxo. Tudo que eu colocar aqui aparece ali. Eu sei que eu não tenho mais nenhum Ender Sack, então eu vou colocar ele aqui. E se tudo der certo, ele foi parar aqui. É, funcionou. Então tudo que eu colocar nesse baú vai entrar no sistema de baús aqui. E aqui uma bigorninha para esconder. A próxima parte do plano é criar um andar secreto, mas não pode ser qualquer andar, tem que ser o andar. Então, nasçam netheritas. Prontinho, bloquinho de netherita. Vai ser a decoração desse bloco. Por enquanto, apenas essa sala vai ser feia. Em breve, eu deixo ela bonitona. O próximo passo é simplesmente quebrar tudo isso aqui. Eu fiz essa salinha aqui e eu acho que ficou até que legal. Nela vai acontecer a seguinte coisa. Aqui vai ter um potinho de energia conectado na rede do The Ledge. E eu tava pensando numa maneira inteligente de eu fazer todas aquelas plantações de minérios irem para este baú. E todas eram muito caras, exceto uma. Usando o mod XNet. Com ele eu faço primeiro. Pronto, esse aqui é o Machine Frame. Eu junto ele com tudo esse treco aqui doido, que é dois repetidor e um comparador. Com isso nós temos a controladora. Coloca ela aqui com energia. E agora eu faço uns cabinhos azul. Conecto tudo nos cabos. Vou espalhar alguns baús aqui. Por enquanto é o suficiente. Na real, vou espalhar uns aqui também. Olha só que belezinha ficou. Temos uma plantação de netherita e várias de quartzo. Dá para fazer mais depois, só que funciona assim. Olha que negócio diferenciado. Mano, é isso daqui. Isso aqui significa que basicamente todos esses cabos são conectados. Tudo que entra nos baús automaticamente sai. Ó, por exemplo, aqui, ó. A gente nem chegou a ver o item, mas o item entra aqui, ele já vem para cá. Vindo para cá, ele vem parar aqui, ó. Aqui e já vem para cá. Então, se eu pesquisar, por exemplo, netherita, temos 56. Ó, quartzo subindo aqui, ó. 500, 506, 7, 8, 9 e por aí vai. Quartzo infinito. Agora, vamos começar evoluindo sua picareta e minerar em linha reta para conseguir os minérios. Eu andei pensando aqui e na hora de minerar em linha reta, existe dois problemas. O primeiro é a fome, que eu já resolvi comprando mais comidinhas aqui. E o outro problema é se eu simplesmente cair numa lava. E eu também já arrumei um jeito de resolver esse problema da lava. E envolve uma pessoa baixinha, mas não é o que você está pensando, não. Ah, por um segundo achei que tu era uma construção daqueles mini bonequinhos ali, ó. Achei vacila aí, eu. Deixa eu ficar do seu lado aqui para uma coisa. Meu Deus, o cara não tá nem no meu ombro, mano. Velho, para de zoar meu tamanho aí, mano. Fica do lado da minha mochila rapidão para uma coisa. Ah, não, mano. Fica no shift. Fica no shift. Fica no shift. Meu Deus! Olha, velho, para de me zoar meu tamanho. O que você quer? Antuguinho, queria comprar um dos pets que você vende? Não vou vender pra você, não, mano. Você esqueceu do mural? O que tem no mural aqui? Tem que colocar na praga? Mural, tá vendo aqui, ó? Mural dos pets do Tuguins. Você tinha que pedir aqui, aí eu vou atrás do então, pet. Deixa eu fazer aqui, calma aí. Quero pet resistente a fogo. Não quero pegar fogo, Tuguin. Você tem algum? Tá, então o esquema é o seguinte. Você escreveu o nome do pet aqui, agora eu sei o pet que você quer. Aí você vai ter que esperar até eu conseguir esse pet, tá? Então eu vou lá, daqui uns dias eu trago pra você até eu conseguir. Quantos segundos eu preciso achar agora? Ah, tá, você achou agora já? Que ótimo, então. Que ótimo, então. Achei que ia demorar, que você ia ficar com medo ali, mas você só deu dois passos parecido com o pet, hein? Mano, eu sou o mágico de Oz aqui, ó. Tamo aqui. Ó, é esse aqui que você quer, né? Não sei, ele tem resistência ao fogo. Ó, dá resistência ao fogo, caminha sobre a lava e submerge na lava. É esse aqui. É perfeito! É perfeito. Tá, me paga 30, 35 aí, vai lá. Você falou 30, por que você aumentou o preço do nada? 35.
35. Peraí que eu tô trocando as notas aqui, parei. Como as notas tá meio nota grande aqui, eu não quero atrapalhar a sua vida, deixa eu converter aqui pra você. Tuguinho, aqui ó, 35, tá? Meu Deus, você é o maior vacilão do planeta, velho. Por que você fez isso, mano? Ô, voltou o dinheiro aqui, Tuguinho, pega aí. Ah! Ah, não! Me dá o pet, me dá o pet. Oi. Pega isso aqui, ó. Leva pra casa, porque isso daí vai ser importante pra você, mano. E compre agora seu carro. Mano, como que uma criança pode vender carro? Ah, eu sou a criança mais braba que existe aqui, ué. Ô, Tuguinho, pra... Deixa eu ver se entende aqui. A comida favorita desse pet é quartzo. Só tem quartzo no inventário? É, e aí você, o quartzo você mesmo que consegue, tá? Ah, fácil então. Obrigado, viu? Nada. Tá bom, a gente tem esse pet aqui então e... Se eu segurar o shift, parece que eu consigo nadar na lava, né? Depois eu testo isso. Falta mais uma coisa pra gente poder minerar em paz, que é um daquele ali, um obelisco. Uma pedra de teleporte pra gente poder voltar pra casa e etc. Tudo mais quantas vezes precisar pra buscar comida e outros recursos, né? Por acaso você tem uma pra vender? Susto. Oi, e aí, gente? Essas pedras aí no chão. Ô, você tem um dessa aqui de teleporte pra vender, Zé? O Waystone? Isso, eu vou sair minerar agora, porque eu quero ficar tunadão e eu fiz um sistema pra conseguir seus quartos automaticamente, sabe? Daí, enquanto isso, eu vou minerar, enquanto eu tô esperando seus quartos gerar pra aqueles 3 mil blocos que você pediu. Se eu não me engano, eu tinha uma aqui no meu sistema. Deixa eu ver aqui, ó. Calma lá. Waystone, né? Um real, né? Um real é o que você falou, né? Um real, LG. Isso aqui é mó raro de achar. É dezão, velho. Dezão? Deixa eu ver se eu tenho dezão aqui. Eita, delete. É a única que eu tenho, velho. Se eu precisar, tá ligado? Não. Eu tenho assim. Toma aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ô, voltou pra mim aqui, mano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Falei, eu troquei. Ô, voltou. Parei. Meu dinheiro de um real, transformei tudo em nota de 50 e agora você tá me dando mais dinheiro de um real, velho. Se você lesse minha carteira, você ia ficar agoniado, mano. Bom, cadê ela que eu não tô vendo? Não sei, tá por aí, eu botei no chão. Tá por aqui. Você bugou? Aqui, achei, desbuguei. Peguei. Obrigado, viu? Peraí, por que você tem um balde da lava aí? Eu não tenho, não. Peraí, deixa eu ver se eu tenho aqui, ó. Eu tenho água. Lava. Ah, não tenho. Ah, não, mas eu tenho certeza que eu sou a prova da água já, né? Obrigado. Valeu, LG. Seguinte, LGzão. Vim aqui na humildade te pedir uma parada, só que você tava FK, não sei porquê, e acabou acontecendo uma coisa chata. O que que tava aqui na frente do seu PC? Cadê o mequetrefe? É, moleque, faz o seguinte, faz um preço bom numa Cleaver aí, que eu falo onde ele tá. Eu não vendo a Cleaver, alugo. Por quanto? Vintão. Pense bem, vintão, ah não, vintão... Meu tá, 10 conto, você tem até meia-noite pra devolver ela, 10 conto. Até meia-noite você vem e coloca ela aqui no sistema de volta, pode ser? Fechou, calma aí, deixa eu te pagar e eu já te mostro onde tá o mequetrefe. Toma o seu deilão, meu querido. Ah, nem pra pagar aí nota de 1, né, vou ter que... Eu converto aqui pra nota de 1, não tem problema, pronto, converti aqui, tô. Dale! E ó, o mequetrefe tá aqui do lado, eu só empurrei ele, só que ele quase se jogou, mas tá tudo bem. Ah, ele é gato, ele fica tranquilo com essas coisas aí, ele gosta de pular. Mas então tá bom, tá? Faz bom proveito aí, tá bom? É nóis, LG, valeu. Tamo junto. Bom, como vocês viram, aconteceu mil coisas do nada, mas tudo certo. E eu comecei a achar que o Mequetrefe tinha morrido, eu tava preocupado, mas não, ele tá aqui, ó. Vamos dormir, Mequetrefe, vamos. Vem, Mequetrefe, dorme. Deitei pra dormir, tem que dormir. Aí, boa. Que fofinho, Mequetrefe. Bom, de qualquer forma mesmo, eu acho que não falta nada pra gente poder minerar. Armadura completa por segurança, asas pra voar se precisar, que dá pra ficar aqui na real asa. Obelisco pra voltar pra casa, rapidão. Picareta tá boa, tem que evoluir o XP dela e minerar. Comida, controlinho também. E já temos 600 quartzo nesse tempo. O que eu vou fazer agora, na real, é deixar quartzo no inventário, porque esse pet aqui come quartzo. Então, a partir de agora, se inicia a mineração LGJ de no mínimo uma hora em linha reta. E a melhor forma de saber isso é acelerando qualquer coisa que dê pra acelerar. Aqui, meu baú do fim. Eu poderia ter acelerado essas coisas aqui, né? Pronto, temos 26 segundos. Vamos minerar. Vou pra minha mina abandonada, não tem por que não. Tá, eu mexi algumas coisinhas também pra facilitar tudo. Eu peguei um pet com o Tuguinho de visão noturna, pra ficar tudo claro. Comida pra ele, comida pro pet de quartzo. Peguei mais um baú do fim pra caso eu consiga minérios. Eu guardo e eles vão lá pra cima de baús e não lotar nosso inventário. Termina a bora aqui normal. Essas ferramentas. O resto dos meus itens estão tudo aqui. Nossa picareta tá no nível 1 ainda. Então agora é só minerar pra qualquer lado e começar a evoluir ela. Ah, na real, a pedra vem com toque suave, já que esquenta ela, né? Na real, falta uma coisa ainda. Isso daqui. Vocês vão entender o porquê. Agora sim eu posso minerar em paz. Ah, eu posso minerar sim, né? Olha os minériozinhos chegando. Ué? Ah, tá. Falei, ué, tem um mundo normal ali na minha caverna? O bug quando pega o minério. Nossa asa repara e pega o minério, né? Tem esse detalhe bom também. Bom, o motivo de eu trazer a bigorna é o seguinte.
Ele coloca ela aqui, coloca o redstone aqui em qualquer canto. Ah, e vai deixar a picareta mais rápida. Porém, eu não consigo, como vocês estão vendo, não erro. Então, significa que minha picareta não é forte o suficiente. Para economizar minha fome e minhas poucas comidas que eu tenho, vamos cavar em linha reta mesmo. Eu quero chamar a Lavinha também logo pra gente testar como que funciona o nosso pet, né? Ó, falando aí na bonita, tá aí a resposta. Eu ando sobre a lava. Não tenho que ter medo mais mesmo agora. Meu inventário lotou. Agora, eu pego tudo que eu tenho aqui e jogo no baú. Aos poucos, como vocês estão vendo, os itens estão sendo pegos e tá entrando no sistema. Tanto que se eu vier aqui escrever stone, que é pedra, vocês estão vendo que tá subindo, ó. Muito prático, na moral. Diamantinho, lápis lazuli. E a picareta evoluiu. Agora ela é nível 2. Confortável. Para evoluir ela, tem que minerar 2 mil blocos agora. Mas a parte boa é que agora a redstone funciona. Eu vou ter que evoluir mais níveis para evoluir ela mais. Porém, já está começando a melhorar. Já está mais rápida e funcional. Agora vamos minerar mais um pouquinho. Ah, e isso tudo em apenas 5 minutos, tá? Metade do tempo meio que eu fiquei parado, né? Eu vou minerar mais. Pode ficar tranquilo. Que... é isso. Nightmare é pesadelo. Crab é caranguejo. O pesadelo caranguejístico? O que que é isso? Mano, um vampiro com 4 zói. Vai morrer. Na parte boa que eu tava com medo de morrer, mas era só isso, era só um vampirinho. Eu também percebi que eu não preciso muito fazer o baú do fim, já que eu tenho o controle infinito aqui. E o baú do fim foi meio idiota aquela parte. Mas tá evoluindo essa picareta. Já estamos com 250 blocos de 2 mil que precisa pra evoluir mais um pouco. E minerando, aproveitando. Só nessa brincadeira eu acho que já conseguiu mais de 15 diamantes, mano. Vamos juntando redstone, ouro, ferro e todos os minérios que a gente precisar. Principalmente redstone, eu acho. Mas vamos minerar e vamos juntar tudo pra ficar rico. Eu quero encher minha loja de minério de estoque. Oxi, isso aqui tá certo? O que aconteceu aqui? Mano, olha isso. Arrancaram uma linha reta daqui. Tem até água voando. Bom, mas honestamente, pra mim tanto faz. Vamos continuar minerando. Ó, dá pra nadar na lava agora, né? Legal. Mano, quantos diamantes será que eu vou ter ao final disso tudo também? Agora parando pra pensar. Yo, nível 2 ou 3. Nível 3. Acostumado. Acostumado com a picareta agora, galera. Esse é o nível que eu tô. Vamos evoluir ela mais uma vez. Ah, tá ficando mais rápida já, tô gostando. Ó, só pra vocês terem uma ideia, atualmente eu quebrei 4.567 pedras. Com 4.567, imagina quando a gente terminar isso aqui tudo. E já que eu tô cheio de espaço de HD, mano, eu vou pegar todos os blocos, eu não tô nem aí, não vou deixar nada pra trás. Pra eu deixar minha picareta indestrutível, eu preciso evoluir ela pra conseguir colocar os upgrades. Então, por enquanto, eu vou ter que minerar muito com ela e reparar ela mesmo. Só que pra mim aqui pra reparar ela é muito caro, mas dá nada, eu tenho como. Faz parte do processo, faz parte do processo. Porque não é que como ele tá lá, né, no pain, no gain, no mineração, no minério. Gente, eu achei um negócio estranho. Um negócio bem estranho. Nossa, isso daqui quebra rápido, olha isso. É, evoluiu minha picareta, nível 4. Olha, dessa vez, em vez de evoluir upgrade, evoluiu a habilidade da picareta. A parte boa é que eu tenho uma habilidade aqui que dá pra colocar, que eu coloco uma maçã dourada, ele joga fora aquela habilidade em troca de 2 upgrades. Então, redstone. E agora o rage está no nível máximo. Dá pra colocar a netherita também na picareta. Por que não, né? Prontinho, mais uma evolução. Tá começando a ter muita coisa nela, hein? Oh, agora é instant mine. Agora não preciso mais ficar usando aquele negócio de quebrar vários blocos ao mesmo tempo, ó. Nossa, olha que belezinha. E aumentou a durabilidade dela, eu acho. E isso tudo só pra chegar no nível 4. Agora imagina quando der uma hora, porque só passou 16 minutos. Isso aqui vai dar bom. Pronto, já tô minerando bastante, né? Agora, criei a Sony de parei aqui. Vamos pra casa e eu vou reparar a picareta. Pronto. Com este molde aqui que a gente fez, eu basicamente posso colocar minha picareta aqui com essa barrinha e reparar ela. Agora eu não vou reparar, senão vai só gastar à toa aqui. Mas a nossa durabilidade volta pra 8.700. Vai durar um certo tempo aí. Vamos voltar a minerar. Aqui, ó, vem na parede aqui. Quebra ela e vamos que ainda falta tempo. Bora que ainda falta tempo. Bom, se passou um tempinho, né? Digamos que, de acordo com o Matamina Boro, 1 hora e 10. Cansei de minerar. A picareta até quebrou. Olha, ela literalmente tá escrito ali, ó. Durabilidade quebrada. Eu vou ter que fazer mais essência pra arrumar ela. Mas a parte boa é que a nossa geração aqui, ó, das coisinhas, tá continuando funcionando bem. Não é à toa que a gente tem mais de 4.500 essências de quartzo. Eu tava pensando em automatizar esse craft aqui, mas vai gastar tempo. Vamos só tentar fazer os blocos do delete. Meu Deus. Olha os quartzo vindo. Tem bastante ainda? Meu Deus. Olha os quartzo vindo apenas. Isso que eu vou abastecer a loja com todos os minérios, porque a gente pegou muito minério de tudo. Eu tenho muito diamante. Eu tenho muito tudo. Pronto. Temos 2 mil. Meu Deus, ainda não é o suficiente. Quer saber? Eu vou reparar minha picareta e vou usar essa uma hora que eu tenho que entrar na bola para juntar mais quartzo. Mas a parte boa é que os outros minérios a gente já tem o suficiente. Oi.
Passou muitas horas. Consegui. Vamos lá entregar pro Delete e reabastecer a loja. E prontinho, agora que eu tenho todos os minérios em mãos, um baú e meio de bloco de quartzo. Delete, vem na minha loja. Vamos entregar aqui pra eles minérios, porque ele já pagou, né? Então tem que entregar. Ó, o menino ali. Ih, fui pro lado errado. Agora tá vindo certo aí, ó. Ô, Delete, bom? E aí, viu ali que você mandou mensagem no chat? Mano, abre o baú aí. Nossa, ele já tem 3 mil certinho. Tem mais. Quantos que tem aqui? Ah, não sei, vai ter mais que 3 mil, cara. Tem mais que o combinado. Eu consegui tá deixar farmando lá, mano. E, mano, agora é teu. Agora é teu. Pode pegar que é teu. Ó, tem 3.400 blocos nesse baú e tem 1.700 no baú de cima. Eu posso pegar tudo mesmo? Mano, tem 3.500 e 1.700, é isso? Isso. Nossa, eu tava triste, velho. Porque eu tava dando uma olhada aqui no livrinho pra usar 3 mil blocos de quartzo. Mas eu não contei os quartzo aqui, ó. De. Cadê? O pilar de quartzo. Tem slab pra fazer, escada. Nossa, Ligério, ainda bem que você deu a mais. Mano, bom demais, né? Então todo mundo se ajudou no final, né? Aliás, ó, não esquece que agora não pode cobrar imposto aqui, viu? Não, não vou cobrar, não. Vou deixar sair como se já fosse pago, tá, LG? Se alguém perguntar, você fala que você já pagou, hein? Beleza, ó, Delete, eu vou colocar mais estoque de todos os minérios aqui, inclusive quartzo. Então quando tu quiser, pode vir comprar, beleza? Se for comprar muita coisa de novo, avisa que eu faço um descontinho, fechou? Beleza, obrigado, LG. Vou colocar isso aqui no meu sistema. Tamo junto, mano. Fica bem. Pronto, reabastecemos alguns diamantes, esmeraldinhas, quartzo. O ouro tem bastante. E o aço tá tranquilo. Meu Deus, muito bom. Tô feliz. Agora, essa foi a mineração em 24 horas com a picareta quase perfeita. Dá pra evoluir ainda mais. Agora imagina com um marretão que quebra 3x3. Bom, em breve vocês verão. Quem curtiu, deixa o gostei, se inscreve no canal e vejo vocês no próximo vídeo. Lá JPVP.